Olho na bola e velocidade para defender os ataques de uma equipe que é conhecida pelo alto nível técnico, a temida Upalmaçu. Mesmo com o peso das veteranas das grandes competições, a concentração da equipe do NDB resultou em uma partida difícil de decidir de quem seria a vitória. Nos dois primeiros sets, o NDB saiu na frente, mas perdeu o foco. Falta de concentração, eu acho que atrapalhou um pouco a gente no terceiro set e a gente, infelizmente, carregou isso até o final do jogo. Elas souberam trabalhar em cima dos nossos erros e ganharam. Apesar do alto nível das adversárias, o NDB resistiu até a superioridade do Palmaçu dominar o jogo. Lice aumentou os ataques e as rivais não conseguiram frear os saques de Karen. A agilidade do Palmaçu trouxe as meninas de volta para a partida. O terceiro set terminou em 25 a 19 para o time. No decorrer do jogo a gente foi desenvolvendo nosso contra-ataque, defendendo, atacando e aí a gente conseguiu virar. Do outro lado da rede, nervosismo. O NDB não conseguiu manter o nível do jogo e o golpe no quarto set continuou. Logo de cara, o Palmaçu aumentou a vantagem. As bolas altas e o ataque agressivo levaram a partida para o tie-break. Apesar do cansaço, o NDB até que tentou virar o jogo, mas o Palmaçu não abriu a guarda e ganhou por 15 a 13. Equipe muito nova e o objetivo dessa competição, na verdade, é essa, né? Dar possibilidade das atletas mais novas jogarem e vivenciarem, né? E aí começam nervosas e tal e vão se soltando, aprendendo a lidar com essa situação, né?